Tem duas baterias dessa câmera, mas eu sempre esqueço de carregar. Sei que eu tô iniciando um pouco tarde o Shurdayflix, na hora de dormir praticamente. O Shurdayflix tem esses hiatos mesmo. Eu fico muito tranquilo porque eu gosto de, no mínimo, um vídeo de 1 hora eu postar pra vocês. E não tem como esse vídeo não ter 1 hora, porque eu filmo de segunda a domingo, né? Na verdade, amanhã eu tenho que ir pra São Paulo. Amanhã eu tô indo pra São Paulo. Quarta-feira eu também vou pra São Paulo. Tenho que estar lá, então eu vou dormir de terça pra quarta, na verdade, pra não precisar ir e voltar de novo. E depois na quinta-feira diminuir um pouco novamente o ritmo. Mas só amanhã eu tenho. Juro pra vocês, eu tenho compromisso 9 horas, que eu vou pro cabeleireiro lá em Campinas, então eu vou sair daqui às 8. Eu tenho um evento, né, que eu vou participar da inauguração da loja da Corello, que vai abrir no Jundiaí Shopping. Depois eu vou pra São Paulo. Tenho que estar em São Paulo 3 horas em ponto pra fazer meu agendamento que eu tenho lá. E conjunto de malas aqui da Gabiano. Vocês perguntou bastante de onde são essas malas, elas são da Gabiano. Elas assim, me servem tanto, né? A G, né, que é essa aqui, me serviu mais pra mudar de casa mesmo. Mas assim, as que eu uso mesmo, mesmo, tipo, é essa daqui, que é a Pezinha e a M. Nos próximos 10 meses, eu acho que eu já tenho mais umas 4 viagens marcadas. Eu falei que esse ano eu não queria viajar muito, porque em janeiro, eu passei janeiro inteiro viajando, né? Eu fui pro Rio, aí a gente viajou com os pais do Lu também. Mas aí agora eu viajei para São Paulo, aí a gente vai fazer uma viagem em maio novamente agora, vai ser bem legal a viagem de maio, querendo ou não, tô animada. Provavelmente eu vou viajar de novo em setembro, e aí eu quero fazer uma viagem em novembro no meu aniversário, e depois em janeiro provavelmente vai ter outra viagem. A gente fala que não quer o negócio, aí parece que, né? Mas eu não tô reclamando também não, porque eu gosto muito de viajar. Essas malas são muito, muito, muito úteis para isso, porque essa daqui principalmente, a Pezinha, nossa, eu uso muito para essas viagens de 2 dias, 3 dias, sabe? Eu vou usar um casaco, na verdade, que eu comprei aqui da Zara. Eu vou usar ele com uma meia calça preta por baixo e vou colocar uma bota de cano longo, acho que vai ficar legal. E será que vai ficar legal? Esse look também pro dia todo, né? Então vai ser pro almoço com a Thay, pro evento também que eu vou fazer da Corello. Eu queria usar um sapato da Corello, mas não tenho aqui. Pra voltar de São Paulo, eu queria muito ter um lookzinho também. Mas nada demais, porque a gente vai voltar só pra, tipo, a gente tem um agendamento lá 8 horas da manhã. Provavelmente eu vou só tomar um café e a gente volta já pra cá. Aí pijama, vou levar um pijaminha também. Eu vou levar esse aqui que eu tô no corpo. Aí amanhã eu coloco ele na mala. Eu quero muito levar ele porque ele é quentinho, ele é longo. E São Paulo faz muito frio, então. Tô pensando em usar esse vestido aqui, porque é vestido, é prático, não preciso me esforçar muito. Aí eu acho que eu vou usar ele com o meu Air Force. Esse Air Force faz mais de 1 ano, acho que deve estar fazendo. Vai fazer 2 anos esse ano que eu comprei. E eu quero muito comprar outro, assim, muito mesmo. Porque eu uso demais esse tênis. Eu juro pra vocês, eu acho que nunca teve um sapato que eu usei tanto na minha vida. É por isso que eu quero até comprar mais modelos de tênis brancos. Vou pegar um sutiã, vou pegar também uma calcinha. E, gente, coloquei meia também. Tudo certo com o lookinho. Tô com medo de fazer muito frio em São Paulo, que sempre faz. E eu sempre passo frio. É antiga aqui no canal, já conhece muito essa bolsa, porque eu já usei muito ela mesmo. Então, eu vou agora colocar algumas coisas aqui dentro. Eu vou colocar já meu notebook, carteira. Amanhã eu vou levar a minha bolsa da Saint Laurent, evento, né, pra montar o look. Mas essa daqui vai ficar dentro do carro, mas pra eu levar algumas coisas mesmo. Então, necessaire e porta-documento e tudo mais. As notificações aqui no Instagram. Aí vou começar, já deixar meio pronta essa bolsa também, só para facilitar a minha vida amanhã. Bom dia, começamos o dia aqui no salão hoje. Hoje é terça-feira e, como eu falei pra vocês, ia ser uma loucura. Aí eu esqueci de filmar pra vocês de manhãzinha. Agora eu tô escovando o cabelo. Esse aqui é o Alan.
E a gente, depois que sair daqui, eu já vou buscar a Thay, a gente vai almoçar juntas. Eu acho que aqui acaba mais ou menos umas 11, e aí eu vou almoçar com ela, depois a gente tem evento no Rio de Janeiro, da Florela, eu vou falar pra vocês, e depois eu vou pra São Paulo. Então assim, no YouTube. Estamos aqui em Itatiba agora, eu vim buscar essa linda aqui. Gente, a gente agora tá indo vocês vão viver muito por aqui. É, agora acostumem-se. Né? Ninguém mandou essa amizade. Ai, gente, a gente tem um evento da Corello pra ir, a Thay me chamou pra gente ir. E é lá no Jundiaí Shopping, então a gente veio buscar ela aqui. O Lu tá aqui também, deixa eu mostrar. Chegamos aqui no restaurante, a gente vai almoçar agora. Olha essa linda aqui. Ai, gente, ela vai começar um canal no YouTube, tá? Eu falei pra vocês aquele dia, comprei a câmera, chegou. Agora só o cartão de memória, mas eu resolvo rapidinho. É, aí ela vai ter canal e aí a gente vai aparecer um no vlog da outra agora. Isso, então, por favor, já vão lá. Isso. Vou deixar aqui embaixo. E eu tô invejando a capinha dela, no caso. Olha que capinha maravilhosa, gente. Ela não quis me dar, porque a amizade não é tão forte assim ainda. E estamos com um boy aqui. Dá oi e fala que você não tem ciúmes das minhas amigas, por favor. Tenho sim. Tenho não, gente. Meu almoço, peguei frango e legumes, tô voltando já a comer bonitinho, que eu tava comendo muito mal. O Lu pegou um macarrão com carne e a Thay também pegou um macarrão, parece delícia. Gente, eu não filmei nada no evento pra vocês, mas é porque eu vou voltar pro evento. A gente tá indo pra São Paulo correndo, eu tô muito atrasada. E aí depois a gente ainda volta pra cá de novo. Gente, só agora que eu consegui sentar pra conversar com vocês. Não é logo logo, vai demorar bastante. Vocês vão saber o motivo de eu estar vindo aqui para São Paulo. Mas das 11 eu juro pra vocês, a gente saiu lá de um dia aí. Eu não consegui mostrar o evento, eu postei o máximo de stories lá no Instagram. Desculpa, gente, mas não deu, porque eu tinha 20 minutos no evento e já tinha que vir aqui pra São Paulo. Aí eu tive que fazer foto, eu tive que gravar um videozinho, né? E aí eu peguei uma bota pra mostrar pra vocês. Aí agora a gente tá aqui em São Paulo. Eu fui fazer as coisas que eu precisava fazer aqui, eu não podia perder o horário de jeito nenhum. E a gente por pouco não chegou atrasado, porque assim, eu não sei porque todo mundo marcou tudo pra hoje, dia 26. Juro pra vocês, tá tudo agendado pra hoje. Hoje é dia 25, né? Não deve nem acontecer. Peguei aqui um frappuccino de brigadeiro e tô tentando respirar um pouco, me acalmar, porque a gente ainda tem que achar um hotel pra ficar aqui em São Paulo. Porque assim, eu tenho um agendamento novamente amanhã, 8 horas da manhã, e da minha cidade aqui em São Paulo dá umas 2 horas. Mas como o lugar é num lugar muito específico, chega quase em 3 horas. Então não compensa de jeito nenhum eu voltar pra Arthur Nogueira, né? Eu queria dormir num hotel aqui. Só que a gente também não queria pagar, tipo, 300, 400 reais num hotel pra dormir uma noite só. Então eu tô tentando muito. O Lu, na verdade, tá tentando ver se a gente consegue achar um hotel pra ficar agora à noite com um valor mais ok. E é isso. Chegamos no hotel. E eu pedi o hot roll do Kisu. Pra mim é o melhor restaurante japonês do mundo. Pelo menos assim, de todos que eu já comi, melhor do mundo. Muito, muito bom mesmo. Pelo amor de Deus, fecha público mesmo. Pra eu comer toda semana, Lu. Um apelo. Cheguei de São Paulo, não mostrei muito pra vocês lá, gente, mas explicando, eu tava muito cansada, depois amanhã eu falo com vocês sobre isso direitinho, eu tava morta, não consegui filmar, e enfim, na verdade eu vim dormindo de São Paulo até aquilo, dirigindo, então não tinha muito o que eu filmar mesmo, mas enfim, peguei duas botas na Corello, eu queria mostrar pra vocês, Eu queria mostrar pra vocês, então, as botas que eu comprei, na verdade, que eu peguei, né, na Corello, que eu fiz parceria com eles. Eu fiquei muito feliz, gente, de verdade, porque é uma marca maravilhosa. Eu fui lá no evento, fui com a Thay, muito fofa, ela que me convidou pro evento junto e eu fiquei encantada. E aí, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar essa primeiro. Eu peguei primeiro essa bota aqui, preta, de cano
longo. Ela é de couro mesmo, muito, muito confortável. Uma dica que eu daria pra vocês em relação a Corello é pegar um número menor se você gosta de sapato bem certinho, tá? Essa aqui eu peguei no 38 mesmo, porque às vezes eu gosto de usar com meias maiores, né? E essa daqui eu peguei no 37. E ela vai, parece que vai ficando mais confortável no pé depois, então tem isso também. Então essa aqui eu peguei no 38, depois eu senti que eu poderia ter pegado ela no 37 mesmo. Eu gostei muito dela, ela é linda, o material, sabe? A qualidade é impressionante. E aí aqui ela tem esse salto grosso, mais tratorado. Eu gostei muito disso, eu achei que ela ficou muito bonita. Eu usei bastante ela em São Paulo, ó. Ainda nem marcou, né, o solado, ainda bem. Eu usei ela 2 dias seguidos inteiro, andei muito. Ela não machuca em nada, nada, nada. O pé é extremamente confortável e muito bonita também. Eu queria muito uma bota pra poder usar bastante, sabe? Um sapato além de tênis pra eu usar mesmo e me sentir confortável. Aí eu peguei também essa daqui, que é maravilhosa. Eu fiquei apaixonada nessa bota. É uma bota tratorada também, linda. Essa daqui, ó. Ó, essa daqui eu peguei no 37, tá vendo? Muito, muito linda, perfeita. Eu ainda não montei look com ela, mas eu acho que amanhã ou sexta, que sexta eu vou pra Campinas de novo, eu quero usar, porque eu fiquei apaixonada. Aí outra comprinha de São Paulo que eu queria mostrar pra vocês foi essa base aqui, da Natura Una, que eu comprei. Eu tava querendo muito dar uma mudada daquela base da Candice Berenice. Eu continuo amando ela, mas eu uso muito ela há muito tempo, né? Já faz mais de um ano, eu acho. Ah, não, faz bem mais, com certeza. E eu queria uma base com uma embalagem melhor também, né? Essa base da Candice, ela é maravilhosa, só que eu não sou tão fã da embalagem em si. Mas continuo amando a base, eu acho que a base vale tudo, sabe? Só que... E eu acho que também, né, pelo preço, eu acho que eles provavelmente não vão trocar a embalagem, porque a embalagem é cara e aí a base ficaria bem mais cara. Mas essa daqui eu achei um preço até ok, ela foi 140, ela tem 30ml. Ela é uma base serum, eu usei ela e eu vi que a cobertura é bem levinha, bem, bem delicada mesmo, não é uma cobertura forte, tá? Pra quem gosta de cobertura alta não vai gostar dessa base, mas eu gosto de uma cobertura mais leve, então eu amei, achei ela linda e eu gostei muito da embalagem, muito mesmo. Eu gosto de embalagens bonitas assim, que às vezes eu uso pra fazer alguma foto, algum conteúdo. Ela é de conta-gotas, né? E eu amei. Eu peguei ela no 23F, tá? Queria pedir pra vocês também, pra quem puder me acompanhar no Instagram. Eu tô fazendo bastante post, eu tô mudando um pouco o meu feed também. Tô bem feliz com isso, tá ficando muito fofinho. E eu sei que muitas de vocês me acompanham aqui e não me acompanham no Instagram. E por lá eu posto bastante coisa legal, mostro o meu dia a dia. Nos destaques também tem alguns links que vocês sempre acabam me pedindo por aqui, pelo YouTube, né? E eu acabo não conseguindo responder todo mundo. Também tô fazendo destaque de looks. Esse daqui tá ficando muito fofo, que eu tô colocando as minhas unhas, né? De inspiração pra vocês também. E também falo um pouco sobre cabelo, mostro alguns detalhes, alguns looks pra academia. E também aqui tem dicas de livros, bem legal, tem vários livros aqui. E no Instagram, querendo ou não, eu falo muito sobre a minha rotina, mostro o meu dia a dia, posto foto. E eu acho que é legal pra quem gosta de acompanhar por aqui também acompanhar por lá. E também no TikTok, tá? O TikTok também tá crescendo bastante. Bom dia, hoje é quinta-feira, mais um dia de vlog. Eu hoje tô acordando um pouquinho mais tarde. Ontem foi muito cansativo mesmo, por isso que acabou que o que eu mais mostrei pra vocês mesmo assim foi foram as comprinhas que eu fiz, né, as botas que eu recebi da marca e a base. Eu tô testando a base ainda, mas eu falo pra vocês depois, hoje eu vou usar ela de novo, acho. Mas eu tava muito cansada, gente, eu tava muito cansada mesmo. Essas viagens, e viaja pra lá, e viaja pra cá, e vai pra São Paulo e volta, eu tô ficando muito, tipo, fora da minha rotina, sabe? Eu acho que também eu fiquei doente, né, depois que eu voltei de São Paulo. Eu só queria uma semaninha que eu tivesse na minha rotina, tipo, de estar aqui em casa, de comer aqui em casa, de não ter que comer em restaurante, comer em padaria, comer fora, enfim. Mas, enfim, eu vou pra academia sim, eu não fui terça, não fui quarta, mas hoje eu vou. Porque se eu for hoje e amanhã, como eu fui segunda, pelo menos 3 vezes a semana eu fui pra academia. E eu não quero ficar de novo sem ir mais de uma semana, eu quero ir, quero treinar hoje. Aí o que eu faço, gente, pra ir pra academia é pentear minha sobrancelha pra cima, que eu tenho gostado bastante, que eu acho que dá um up no olhar, assim. E
passar um pouquinho de gloss pra dar uma acordada. Aí agora eu vou pra academia e... Ah, eu esqueci de... Eu tenho que fazer uma entrega de polvilho aqui. E eu também tenho uma... Eu tenho que ir no correio, porque eu fiz os desapegos e várias das coisas, na verdade, quase tudo já vendeu. Então eu preciso ir no correio já postar essas coisas. Tem necessaire pra postar, tem a bolsa da Coach que vendeu também. É, tem bastante coisa pra eu postar, então eu vou lá. E preciso editar vídeo pro YouTube hoje. Enfim, depois que eu voltar da academia, eu falo com vocês sobre isso. Olha isso. Tá esperando a mamãe aqui sentadinho, é? O Jack é muito fofinho, gente. Sério, não dá. Vou arrumar a bolsa agora pra eu ir pra academia. Eu não sei se eu coloco um boné. Faz tempo que eu não uso boné pra ir pra lá. Fica tão bonitinho. Fica tão, sei lá. Não sei. Você gostou, filho? Você gostou da mamãe de boné? Ai, ali no espelho. Tá bonita? Que bonita, boné. Você que foi assim. Ai, gente. Não sei. O que vocês acham? Eu vou de boné? Treinar? Ou eu vou sem? Tem outras cores também. Eu quero muito comprar um da New Balance bege. Porque esse daqui... Ai! Ai! Esse daqui, ele fica meio gordinho aqui em cima. Eu não gosto, sabe? Eu gosto desses que são bem retos mesmo. Ah, não vou de boné, não. Vamos lá, bolsa, peraí. Pensa pra mamãe pôr a bolsa aí. Dá licença. Aí fica dentro da bolsa. Pronto. Pronto, pronto. É isso. Vocês conseguem ver? Isso, um gatinho. Ai, meu Deus. Caiu. Tadinho. Gente, pegar as minhas coisas que estão lá na sala ainda, de ontem. Aí eu deixo aqui, acho. E vou. Tô trabalhando. Aí eu tô tomando um café aqui. Na minha xícara nova. Essa xícara aqui eu comprei na Kamikado e eu tô amando ela mesmo. Ela é muito linda, ela é bem grandona. Eu gosto de xícaras grandes que eu tomo bastante café. Coloquei o leite espumado, um pouquinho de canela aqui em cima. Hoje eu comi saudável o dia todo, então eu tô super feliz. É delicioso esse café aqui. E agora eu vou um pouco pro computador. Hoje eu vou passar quase o dia todo sem maquiagem, então não vai dar pra eu testar a base com vocês. Mas eu queria dizer que eu gostei tanto da embalagem dela. Eu amo embalagem de vidro em maquiagem, acho que fica tão lindo. Uma coisa que eu comprei recentemente também, que eu não mostrei bem assim pra vocês, foram pincéis. Ai, quase quebrei. Eu comprei um kit na Sephora com esses pincéis aqui. É o RT402, RT300, 400 e 200. É um kit, né, da Real Techniques. Eu tô usando esse daqui, então, pra contorno. Esse daqui eu tô usando pra contorno de regiões mais delicadas. Esse daqui eu tô usando pra pó e iluminador. E esse daqui eu tô usando pra blush. E eu tinha também essa esponjinha aqui da Real Techniques também. Eu amei essa esponja, ela é bem macia. Eu gostei mais até do que as esponjas da Mari Saad. As da Mari também são muito, muito macias. Mas essa daqui eu achei que além dela ser super macia, ela também tem uma qualidade, assim, sabe? Pra você colocar o produto. Não sei explicar pra vocês, parece que ela espalha também. É muito, muito boa, eu gostei muito. À noite, o Lu fez nachos pra gente, que eu tava com um desejo de comer nachos. Não posso falar desejo, porque elas vão falar que eu tô grávida. Estou tomando isso aqui que eu amo, gente. Eu que parei de tomar refrigerante, isso aqui é maravilhoso. Ele é um suco de uva gaseificado, então... Ele é um suco de uva gaseificado, então... Ele não tem adição de açúcar nem nada e fica muito, muito gostoso. Recomendo demais. Bom dia, hoje é sexta-feira. Hoje acho que vai ser um dos dias animados também, né? A gente começou a semana animada e deu uma pausinha. E aí agora a gente volta pra animação. Eu já tô me arrumando, mas eu vou sair de casa só 9h30, agora são 7h07.
É, eu vou pro salão hoje. Hoje eu tenho duas coisas pra fazer. Hoje eu vou voltar renovada aqui pra casa. Hoje eu tenho unha e eu tenho cabelo também. Eu nem, assim, eu nem acho que meu cabelo tá sujo o suficiente pra lavar. Geralmente eu espero ele ficar um pouco mais sujo. Eu lavo o cabelo duas vezes por semana. Então, assim, eu lavaria ele amanhã, enfim, domingo. Mas como eu já vou pra Campinas, né, fazer as minhas unhas, eu decidi que eu quero lavar ele sim. Eu já vou deixar ele lavado, que daí eu passo o final de semana com ele lavadinho. Eu vou usar, gente, essa base aqui da Natura Una pra testar hoje com vocês. Eu já usei ela uma vez, na verdade, né? Eu gostei muito da embalagem dela. A forma de aplicação, pra mim, é um pouco diferente do que eu tô acostumada, né? Porque ela é aplicada desse jeito, né? Em gota, então eu sinto que você tem que espalhar rápido. Ela tem uma cobertura bem leve. Gente, soltou tudo a base. Meu Deus. Olha isso aqui. Vocês conseguem ver? O que aconteceu? Será que eu passei muito hidratante antes? Eu passei vitamina C. Será que foi a vitamina? Porque não foi a base que fez isso a última vez. Gente, saiu um pedaço. A última vez que eu apliquei essa base, isso não aconteceu. Será que foi a vitamina C? Às vezes não bate a fórmula. Olha isso, ela tá saindo inteira na minha cara. Que isso? Nossa, tô me sentindo a Karen aqui testando a base. O que tá acontecendo? Meu Deus, a base tá saindo toda. Eu tenho certeza que foi algum produto que eu usei antes. Não foi ela, não tô reclamando da base justamente por isso. Porque eu realmente já usei essa base um dia e isso não chegou nem perto de acontecer. Eu vi um vídeo falando que não se pode misturar. Nossa, saiu toda na minha cara. Eu vi um vídeo falando que não se pode misturar base oleosa com produto de óleo, a base de água, sei lá. Eu vou esperar um pouquinho, então, pra ver se os produtos entram mais na minha pele, e aí eu vou espalhar ela. Ela já ficou um pouco no meu rosto, mas ela esfarelou muito, assim, como se eu tivesse passado protetor daqueles que esfarelam. Não, esfarelam. Tô um pouco chateada, porque eu sempre faço cuidados com a pele antes de começar, então eu acho que eu já vi que ela tem que ser o tipo que você tem que fazer e deixar o produto entrar bem na pele antes de começar. Então eu vou fazer preparar minha agenda aqui e eu já falo com vocês, tá bom? Já estou com a pele bem mais absorvida com os produtos, então eu vou tentar aplicar a base novamente. Eu realmente, assim, já tinha usado essa base uma vez e não me deu esse problema, tá? Então, por isso que eu tô falando que eu não acredito que seja a base em si que tá dando isso, ó. Tá vendo? Aplicando agora, não deu tanto, mas deu um pouquinho aqui do lado, ó. Ela fica muito bonita na pele, assim. Deu certo, apesar de ter dado um pouco errado, fazer a manutenção da minha fibra de vidro hoje. Ela durou bastante, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ela tá desse jeito aqui, mas ela, claro que ela cresceu bem. Não chegou a dar um mês, eu acho que deu 25 dias que eu fiz a última. Eu não lembro exatamente quando eu fiz a última, mas durou bastante, eu gostei muito. Não achei que eu enjoo, sabe? Que ai, depois de 10 dias eu já não tô mais gostando da unha. Não. Na verdade, assim, eu acho que eu aguentava ficar mais um mês com essa unha aqui, porque ela é tão neutra, ela é tão, tipo, delicada, sabe? Então todas as vezes eu acho que eu vou pegar, fazer essa pegada, fazer esse jeito mais neutro, mais delicado mesmo. Pra, já que eu vou ficar quase um mês com a unha, eu não me arrepender e enjoar no meio do caminho, né? Sobre quebrar, essa daqui quebrou, eu colei ela. Mas ela quebrou, eu sei que não foi por, sabe, questão da fibra em si. Eu sei que foi muito por minha causa, coloco muito colar, né? E aí eu sempre que eu vou colocar o colar ou pulseira, eu puxo justamente com esse dedo aqui o fecho. Então foi soltando, foi lascando a unha. E aí ela quebrou, então eu nem tô mais eu abrindo o colar, eu tô pedindo sempre pro Lu abrir pra mim, porque senão ela quebra.
Coisas de quem faz unha, né? Vou passar um blushzinho agora. Então, agora que eu peguei aqui esse blush da Rare Beauty, eu queria até falar sobre isso com vocês. Eu tava muito ansiosa pra comprar o gloss que a Rare Beauty lançou. Tem alguns produtos da Rare Beauty que eu gostei muito. O blush, eu acho que foi assim, meu preferido disparado. O contorno eu gostei bastante também, mas assim, ele espalha super fácil, mas eu acho que pra mim seria uma cor um pouco mais fria, pra parecer mais um contorno mesmo. Mas eu gostei bastante e ele tá durando bem, assim. Ainda tem bastante produto aqui, então eu gosto muito de produto que eu compro, uso bastante e ele dura, sabe? Até esse produto que eu compro, ele acaba rápido. Mas uma coisa que eu não gostei nem um pouco foi o iluminador líquido. Eu achei bem ruimzinho mesmo de aplicar, não gostei da forma que ele fica no rosto. E o gloss foi outra coisa que eu não gostei tanto, porque assim, eu realmente tô evitando ao máximo produtos que ardam na boca. Por isso que assim, quando eu falo pra vocês do Boquinha Cream, por isso que eu gosto tanto dele, porque ele realmente, ele praticamente não arde nada. E esse da Rare Beauty, ele arde um pouquinho, e eu não tô mais nessa fase, gente, sério, eu juro pra vocês. Eu tenho preenchimento labial, né, bem pouquinho, eu tenho 1 ml de preenchimento, já tem 6 meses, então acho que já saiu bastante. E eu quero fazer de novo, eu prefiro, juro pra vocês, ir lá apagar, fazer o preenchimento labial, uma agulha e ficar com uma boca grande naturalmente bem, entre aspas, assim, do que ficar passando produto que arde. Juro pra vocês, eu não gosto da sensação de toda vez que eu quiser passar um gloss, a minha boca ficar pinicando, ficar ardida. Aí eu testei o dela, não gostei. Outra coisa também é que eu achei que o tom que eu mais queria, gente, era o Encourage, Serenity, não sei. Era uma cor linda que eu achei na foto. Mas aí na minha boca, eu não sei, a minha boca ela já tem um tom mais pra um rosa queimado, assim. Eu não tenho a boca rosadinha clarinha e eu nem tenho a boca avermelhada. Eu acho que, não sei, é um rosinha assim meio queimadinho. Então eu acho que dependendo do gloss que eu passo, fica meio rosa demais. Aí eu não gosto tanto. Então não curti na minha boca. Eu achei que não ficou bonito nenhum tom, nenhum dos que eu usei, eu gostei. Aí agora eu tô desesperada, querendo muito mesmo o gloss da Kiko. É Kiko o nome? Acho que é esse o nome. Só que ele não vende em nenhum lugar aqui perto, né, da região que eu moro. A única loja que tem é em São Paulo, que eu descobri, né, que é a única loja que tem. Mas logo logo eu vou ter que voltar pra São Paulo de novo. Essa é uma coisa, gente, que eu percebi que tá acontecendo muito. Eu tô tendo eventos ou coisas pra fazer em São Paulo com muita frequência. Então eu percebi que eu tô indo com bastante frequência pra lá. Eu gosto da ideia, mas não tanto. Vocês já me perguntaram muito isso, sabe? Se eu moraria em São Paulo e tudo mais. Eu acho que eu moraria mais pelo trabalho, não sei. Mas é porque... Eu não sei se é porque toda vez que eu vou pra São Paulo eu tenho que resolver coisas e tendências e tudo mais. Mas toda vez que eu vou pra São Paulo eu volto com enxaqueca. Juro pra vocês. Eu não sei também, né? Acho que às vezes você aprende a gostar, você se acostuma, né? O Lu é de São Paulo, né? Não sei se eu já falei isso pra vocês, mas eu acredito que já. Ele nasceu em Guarulhos e ele morou a vida toda lá em São Paulo mesmo. E ele ama, gente. Ele vai pra lá, ele fica todo encantado. Apesar que ele fica um pouco nervoso na hora de dirigir, ele sempre fica bravo. Eu acho engraçado que ele vira outro motorista lá em São Paulo. Ele fica estressado e ele sai que nem um doido, assim. Eu fico, meu Deus do céu. Eu já dirigi também em São Paulo. Eu tô começando a me acostumar, porque todas as vezes que a gente tá indo, eu dirijo pelo menos um pouco. E nossa, que cansativo, né? Tipo, é muito assim, se você seguir bonitinho, dá tudo certo. Mas é tão cansativo, porque parece que você tem que estar com atenção nível master, assim, sabe? Assim, muita, muita atenção. Coisa que... aqui em Arthur, em Campinas, você tem que estar com atenção, mas não é assim tanto, sabe? Porque são cidades que te permitem demorar um pouco mais pra fazer uma curva, ficar olhando, ficar pensando, será que é aqui mesmo? São Paulo já é aí, vai. Agora minha maquiagem deu certo, a base.
ficou bem neutra, né? Bem, enfim. Eu não acredito que eu vou lavar o cabelo, gente. Eu acho que eu nunca lavei o cabelo, porque meu cabelo já tá... Quando eu mudar pra Campinas, eu vou começar a tentar lavar no salão pelo menos 2 vezes por semana. Eu não quero... Eu quero evitar ao máximo lavar em casa, sabe? Em casa eu lavo mais pra uma manutenção mesmo. E lavo com produtos de reconstrução, pra meu cabelo ir ficando mais forte. Porque eles lá, eles hidratam muito, né, o meu cabelo. Toda vez que eu vou pra lá, eles hidratam bastante. Então... Meu cabelo, inclusive, tá bem mais bonito, assim, do que tava antes de eu começar a cuidar esses tempos. Ó, ele tá mais brilhoso, tá mais hidratado. Enfim, ele também tá bem repicado. Às vezes vocês até falam, ai, Xi, uma parte tá maior, uma menor, enfim. Mas não, gente, tá certinho. Mas é porque quando meu cabelo não está escovado, porque é ondula, né? Tem parte do meu cabelo que fica mais ondulado e tem parte que fica mais reta. Aí parece que tá mudando o tamanho. Mas aí quando você escova, fica certinho, bonitinho, entendeu? Vou escolher o look agora, vou me arrumar. E... Oxi. Apaguei a luz. Vou escolher o look agora e vou me arrumar. E enfim, aí eu vou pro salão. Primeiro eu vou fazer a unha. Eu tô querendo fazer um rosinha bem delicadinho, assim, um rosa bem delicadinho. Dessa vez eu fiz francesinha, dessa outra vez eu não quero fazer desenho de nada, eu só quero cor. E aí na outra vez eu acho que eu faço novamente. Aí eu tô pensando na próxima. Que é legal que você, como você faz uma vez por mês, você vai pensando já nas unhas de cada mês, assim. Pensando na outra vez, né, que vai ser pro inverno, eu já fazer uma coisa assim com um tonzinho de marrom, né, pra ficar mais invernal. Mas eu pensei num rosinha bem delicadinho mesmo. Não adianta, sabe? Não adianta você fazer essa unha que vai ficar um mês todo numa cor muito marcante. Você vai se arrepender porque tem que ser algo que você use e não enjoe. Eu tô pensando num rosinha tipo esse aqui, eu não sei se vocês estão conseguindo ver. Deixa eu virar aqui. Olha, esse rosinha aqui, tá vendo? Um rosinha bem delicado, bem neutro mesmo. Pra realmente eu não enjoar. Organizadinha aqui agora no armário, que deu uma bagunçada. E eu queria muito, gente, dicas de vocês de onde eu comprar um porta-joias legal. Eu tava querendo um da Vivara, que eu vi, que eu achei ele lindo, lindo mesmo. Mas ele tá bem caro. Aí vocês falaram da Shein também, mas não sei, tô um pouco em dúvida também de taxar. E aí, sabe, dá trabalho pra comprar. Mas eu queria muito mesmo um novo. Hoje eu acho que, quando eu for no shopping de novo, eu acho que eu vou dar uma passadinha na Vivara e vou ver ele de perto, assim. Porque, assim, a Joias Prime me manda várias joias no mês. Vocês sempre perguntaram muito isso, né, gente? Eu tenho peças deles, claro, claro que eu já comprei. Tenho peças também deles que eu posso pegar, né, pra mim, assim. E eu também tenho peças deles que eles deixam comigo o tempo que eu quiser. Então, se eu quiser ficar com a peça pra usar pra algum evento ou pra qualquer coisa, eu vou deixar aqui. Então, várias dessas peças aqui não são minhas, mas eu uso sempre que eu quero. Essas aqui que eu uso muito são minhas. Esse anel é meu, né, pulseiras, braceletes, a maioria, mas tem algumas diferentes. E eu queria, querendo ou não, acaba que eu fico com muita peça. Então, eu queria muito um porta-joias maior, que eu pudesse colocar bastante coisa, sabe? Aqui escolhido, coloquei... Eu já vou mostrar pra vocês, tá? Que eu também... Isso é uma coisa que eu tô falhando muito nos vlogs. Eu tô esquecendo de mostrar pra vocês os looks que eu uso. E eu não quero esquecer, porque eu sei que é uma das partes dos vlogs que vocês mais gostam, né? Então... Hoje o dia tá muito corrido mesmo, assim. Eu tô... Ai, ainda bem que eu não tô mais, gente, agendando muito trabalho pra fim... Nossa, eu não gravei vídeo pra domingo. Meu Deus. Mas enfim, ainda bem que eu não tô mais arranjando muito trabalho pra fazer no final de semana. Mas aí isso faz com que durante a semana eu tenha uma rotina muito, muito enlouquecedora. Hoje eu vou fazer a unha, mas esse lugar que eu faço em Campinas, eles são muito rápidos pra fazer. Então acho que 1h30 no máximo já tá pronta. Aí tá marcada 10h30, então meio dia pra eu estar pronta. Aí eu vou pro cabeleireiro, eu vou lavar o cabelo lá no salão. Depois disso,
Eu acho que eu vou pro shopping, eu quero comprar uma capinha de celular, quero entrar lá pra ver se eu acho alguma. Já faz mais de 2 semanas que eu tô com essa capinha, eu quero comprar alguma, qualquer uma que seja, nem que seja transparente, sabe, bonitinha assim, pra eu usar um tempo até eu achar a que eu quero mesmo. Eu quero uma de couro, aquele couro que é mais durinho assim, no bege, e eu não tô achando lugar nenhum pra comprar, eu tô achando ela meio caramelo. Que é igual a capinha que a Thay me mostrou, inclusive. Só que eu não quero comprar igual a capinha dela, que eu acho meio chato. Ela falou que não liga, mas eu acho meio chato. Enfim. Aí eu fiz o meu café. Tô tomando café sem açúcar, café com leite. E bastante canela em cima. A canela tira de mim um pouco a vontade de tomar com açúcar. Enfim, tenho muita coisa pra fazer hoje. Muita, muita mesmo. Também tenho que ir no mercado, tenho que... Enfim, tenho muita coisa pra fazer hoje. Muita, muita mesmo. Enfim, tenho muita coisa pra fazer hoje. Muita, muita mesmo. Também tenho que ir no mercado, tenho que editar um vídeo. Deixa eu até ver ó, a agenda aqui. Tinha que gravar um TikTok hoje. Deixa eu até ver ó, a agenda aqui. Tinha que gravar um TikTok hoje. Link pro Mercado Livre, emitir uma nota fiscal de uma marca, enviar orçamento pra outra marca, fazer uma tela de outra marca, gravar o que tem na minha bolsa da Michael Kors. Isso eu vou gravar pro TikTok. Gravar takes também aqui pro vlog, né? Eu sempre coloco isso porque às vezes eu esqueço. Então eu tenho que colocar. Editar o vlog que eu vou tentar soltar hoje, mercado, geral na casa, correios, porque eu tenho que postar as comprinhas... as vendas que eu fiz no desapego. Eu acho que as meninas vão me matar, mas eu não sei se eu vou conseguir ir hoje pro correio. Porque assim, eu coloquei lá no desapego que eu iria até uma semana depois das compras, né? Metade das compras foram feitas na terça-feira, as outras na quarta. Então eu tenho até quarta-feira pra ir no correio. Porque realmente eu não sei se eu vou conseguir chegar a tempo aqui em Arthur pra ir nos correios. Porque eu ainda tenho que embalar tudo e fazer tudo, eu não sei se vai dar tempo. E o correio aqui na minha cidade, se eu não me engano, fecha às 5. Então eu tenho que, tipo, teria que estar saindo de Campinas no máximo 3 horas pra chegar aqui e arrumar tudo. Não acho que vai dar tempo. E também tem mais pessoas comprando coisas hoje. Então eu acho que o ideal vai ser eu ir na segunda-feira mesmo. Aí eu tenho que fazer foto e stories da Joias Prime, que tem hoje, e editar e postar o TikTok que eu gravei. Hoje eu passei o gloss da Fenty Beauty na boca. Eu tô viciada em gloss, assim. Tá virando uma coisa até meio obsessão, assim. Eu não sei por quê. Porque gloss dá pra você ter vários, vários, vários. Eu nunca fui muito fã de batom. Nunca gostei muito. Não gosto da textura que fica na boca. Não gosto da cor também. Eu gosto muito mais dos meus olhos. Então eu gosto de dar mais destaque pros olhos do que... pra boca, mas eu sempre, tipo, tive meio, assim, preguiça de usar batom. Só que gloss eu gosto tanto porque dá uma corzinha na boca, deixa bonito, deixa ela brilhosa, bem destacada, mas não deixa pegajoso e também... deixa pegajoso até, né, mas é de um jeito que eu gosto mais, que eu sinto que tá hidratando, não textura. Acabei de fazer a manutenção, vou agora no Starbucks, eu tô morrendo de fome, eu não comi absolutamente nada. Depois eu mostro pra vocês melhor como que ficou a unha, mas eu fiz um rosinha bem delicadinho, assim, é quase como se fosse a unha mesmo, mas um tom mais rosado, transparente. Eu gostei bastante, eu queria usar um rosinha delicado, porque no próximo mês eu já quero fazer uma coisa com um tom mais escuro, que mês que vem como... nossa, eu coloquei a bolsa junto com... meu Deus. Porque mês que vem, como que vai estar mais assim na fase do outono, né? Eu queria uma unha com um tom assim. Aí agora eu vou lá no Starbucks comer alguma coisa. E depois mais ou menos uma hora, eu vou fazer o cabelo. Aí saindo de lá, eu vou no shopping correndo. Eu vou ver se eu consigo comprar a capinha lá correndo no shopping mesmo. E se eu consigo comprar um retinol, alguma coisa. Só que também não sei, porque eu paguei a unha, eu gastei bastante hoje já. Que eu paguei uma última parcela de um negócio que eu comprei. Então, né? Mas vamos lá. Vou no Starbucks. Você quer ir? Starbucks Cambuí. Obtendo itinerários para Starbucks.
Ela não viu o Cambuí, que é importante. Senão ela vai me tacar no shopping. Deixa eu ver. O mais perto daqui é a 14 minutos. Como que é? Então vamos. Eu vou agora. Vamos lá. Então eu preciso... Necessito tomar um café. E eu já tomei café hoje, né, gente? É que eu necessito também comer alguma coisa. Pelo amor de Deus, seja educado e me deixa sair daqui. Ah, aqui é de boa. Ah, 1 milhão de carros, gente. Ó, tá vendo ali? Como é que passa? Vai, motinha, vai rápido que eu tenho que ir aqui. Duro que meu carro é baixo. Tem que tomar cuidado pra não pegar. Isso, Shirley, decide manobrar no meio de uma rodovia com uma câmera na mão. Deu certo. Estamos vendo se ele vai me levar dentro do shopping. Eu coloquei que não é pra ser no shopping, é pra ser no Cambuí. Mas, não sei. Dirigir em Campinas é muito diferente do que dirigir na minha cidade, é lógico, né? Não tem nem dúvida. Mas eu gosto de dirigir aqui, já acostumei, já que eu já vim tantas vezes pra cá. Já tô acostumada. Mas peguei trânsito agora. Que delícia. Travei aqui. Ai, ai. Aí eu vou comer lá rapidinho. Comer algumas coisas. E depois eu já vou direto pro cabeleireiro. Depois o cabelo. Preciso acessar os dados do app WhatsApp. Amor enviou uma imagem. Você quer responder? Ok. Sim. Ai, meu Deus do céu, é a polícia. Ai, que ótimo. Se me parar, tô lascada. Não, tô não, tô com tudo. Oi, gente, deixa eu ir, pelo amor de Deus. O que tá acontecendo aqui? Nossa, moço. Você é grosso, né? O que que tá acontecendo? Ih, gente, travou tudo aqui. Não vai? O que rolou? Cheguei onde eu queria, vou comer aqui um pouquinho. E aí eu já vou fazer o cabelo. Deixa eu mostrar pra vocês como que ficou a unha. Vou mostrar aqui que fica melhor. Vamos lá. Eu não vou, não sei nem se eu vou levar a minha bolsa com... Porque eu realmente quero comer e ir rápido pro cabelo. Então eu vou levar só as coisas... Que eu precise pra... Enfim. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Mostrando pra vocês. Tá um rosinha bem delicadinho, né? Aí pra vocês parece mais transparente. Mas tá um rosado mesmo. Eu achei lindo. Gostei bastante. Cheguei em casa. É tradição a gente ter um unboxing. Eu escovei o cabelo e hoje eu vou fazer uma foto pra Joias Farm no jantar que a gente vai fazer com as peças de diamante. Então, esse anel aqui é um solitário de diamante e dois brincos também de diamante.
Tô super chique. Aí a gente vai fazer a foto lá no restaurante mesmo. É, eu gosto de fazer foto mais fora, assim, sabe? Principalmente pra marca, eu não gosto de fazer foto em casa. Aqui que chegou essa entrega são pijamas da Tutiame. Eu vou começar a fazer uma publicidade com eles. Me mandaram, então, uma cartinha fofa, várias balinhas. Deixa eu ver. Então, uma cartinha. Oi, Shirley, tudo bem? Agradecemos muito pela parceria e entendemos seu amor por pijamas, pois agora só vai aumentar. Beijos, Ana, que é a quem eu tava conversando. Ela também mandou balinhas e uma lixinha de unha. E os dois pijamas que eu já vou usar com certeza hoje. Eu escolhi esses dois modelos, gente. Eles são lindos. Eles são estilo pijama americano, né? Que é o que eu gosto muito mesmo. Eu sou bem... Ai, é muito macio. Nossa, eu tava muito animada. Principalmente também porque... Ai, ótimo. E vai servir, que eu já tava morrendo de medo disso. Eu peguei no tamanho P. Eu fiquei com muito medo de não servir porque eu gosto do pijama um pouquinho mais larguinho, sabe? Mas vamos lá. Ó, esse daqui é com essa calça, com boquinhas. Nossa, já gostei que eu vi que a calça é bem longa. E eu sou alta, né? Então eu gosto. E também, olha só a parte de cima. Que coisinha fofa. Já vou usar hoje pra dormir. Eu gosto muito desse estilo de pijama, porque eu sou muito friorenta. Então, preciso. Ela disse que me mandou o nome do cupom na cartinha. Mas não tá, não. O cupom. Eu vou deixar aí pra vocês. Aí eu escolhi esse também. Super, super fofo, com bicicletinhas. Olha só. Gente, maravilhoso. O tecido é muito gostoso. É muito, muito gostoso mesmo. Tem um tecido de muita qualidade. E é aquele pijama de qualidade, tá vendo? Ó? Aqui ele tem detalhes. O botão também é... lindo, olha o botão desse modelo, que fofo, muito, muito bem trabalhado. Então, eu vou colocar ele hoje e à noite aí eu mostro pra vocês ele no corpo, pelo menos um deles já. E amei! Aí agora a gente vai indo pro restaurante. É, não comprei capinha, gente, que a única capinha que eu gostei tava R$349. Impossível, R$349. Boa noite, tô com meu pijaminha novo, tô muito feliz, eu acabei de chegar em casa. A gente jantou, a gente foi num Jaqua e, enfim, vou tirar minha maquiagem agora e já vou dormir. Eu amei o pijama, ele ficou certinho em mim, realmente assim, eu fiquei até meio assim. Eu falei várias vezes pra ela, nossa, eu acho que o tamanho P não vai ser o ideal, porque ela me falou, né, que... ia me enviar o P pelas minhas medidas. E eu falei, nossa, acho que não vai servir esse tamanho em mim realmente, porque geralmente eu compro pijama no tamanho M, porque fica mais larguinho, sabe? Do jeito que tá esse aqui, que é o jeito que eu gosto. É, eu não gosto de pijama grudando no corpo, assim, acho desconfortável. E aí ela falou, não, fica tranquila, que as medidas realmente... batem com o nosso M, que as formas dele são mais larguinhas. Então o M é mais, quer dizer, o P já é mais larguinho assim, e o M também. Então são tamanhos de pijama que são confortáveis, sabe? Eu vou checar. Mas eu acho que já, tipo, já de cara assim, eu fiquei mais apaixonada foi esse aqui, porque ele é bem delicadinho. Mas o outro foi o primeiro que eu escolhi, porque eu achei lindo aquele detalhe das boquinhas, sabe? Achei uma graça. Eu tô montando praticamente uma coleção já, gente, de pijamas desse estilo americano, assim. Só que pro frio eu só tinha um da lingerie que eu comprei, que eu paguei caríssimo. E ele, eu não sei, eu juro pra vocês, eu não sei onde que tá uma das peças, que é a calça. Simplesmente desapareceu, assim, juro pra vocês.
É, eu não acho por nada, desde que eu mudei pra essa casa, mas eu já olhei lá na casa da minha mãe. Não tá. E eu não sei onde pode tá, assim. Juro, eu já procurei em todos os lugares a calça, não acho. Eu acho que nessas doações de roupa que eu faço sempre, às vezes eu coloquei em algum momento sem querer e a peça foi embora. Fiquei muito triste. Então, assim, pijama longo, só tava com o que eu comprei, né, semana passada. E aí agora, como eles têm esse estilo de pijama com estampinha, eles também têm os estilos de pijama neutros, tá? Então eles também têm um pijama preto, se eu não me engano. Gente, é o que eu falei pra vocês, eu tô sem produto aqui, tipo, pra usar na rotina da noite, sabe? Uma niacinamida, qualquer coisa do tipo. Eu vou usar esse produtinho aqui da Enjin, que ele é muito bom secativo de espinhas. E eu tô com algumas bolinhas, assim, sabe? Não é bem espinha. Não sei explicar o que que é. Mas aí agora pra noite eu só vou hidratar mesmo. Hoje eu ia comprar no shopping o retinol e tudo mais, mas tem a possibilidade de fechar uma publicidade com uma marca muito, muito boa de produto de pele que tem esse foco em retinol, em niacinamida, enfim. Então, se eu fechar, aí eu falei, bom, não compensa eu comprar agora, né? Então eu vou esperar um pouco. Ai. Tô usando um hidratante que eu uso de tripé. Pera aí. Baixou um pouquinho. Esse daqui eu tava colocando. Outra coisa que eu vou comprar, eu acho que hoje eu faço algumas comprinhas no AliExpress. Tô muito chateada, gente, de verdade, porque, nossa, tá muito caro capinha de iPhone, tá tipo 300, 400 reais nessas lojas assim, sabe? Eu não quero pagar, porque eu sei que depois ela vai desgastando, eu vou enjoando, aí eu quero trocar. Então, eu quase comprei uma transparente hoje. Mas assim, capinha transparente não me agrada, porque ela fica linda um mês. Aí depois ela amarela, fica horrorosa e eu não quero mais usar. Aí não compensa. Enfim, eu vou passar só uma linha agora no cabelo. Eu continuo usando bastante esse daqui, que é o Oil Reflections da Vela, né? Mas por eu estar lavando muito mais o cabelo no salão do que em casa, quando eu lavo em casa, eu geralmente não escovo, né? Eu tô usando mais, querendo mais usar produtos além do shampoo e do condicionador, sabe? Então, óleo, né? Shampoo a seco, que eu quero comprar muito um. Mas é isso. Ai, eu vou fazer uma fotinha aqui com o pijaminha, só um segundo. Essas almofadas aqui que eu uso na minha cama, toda vez que eu arrumo a cama, eu fico apaixonada por elas. Elas são muito, muito macias. Essas daqui são da MV. A última vez que eu mostrei em vídeo pra vocês, acabou que eu não consegui postar o vídeo na época do desconto. Mas o meu cupom voltou a valer durante essa semana, 20% de desconto, tá? Tanto nas almofadas, quanto nos kits que eu vou mostrar pra vocês. A MV trabalha com toda a linha pra casa de conforto e essa sensação de lar mesmo. Então eles têm os cheirinhos e eles também têm várias almofadas. Inclusive logo logo eles vão lançar novos modelos. Aqui na sala mostrando pra vocês, eles também têm a linha de 100ml. A linha de 100ml inclusive é uma boa ideia de kit pra presentear de Dia das Mães, porque o kit vem com o home spray, um difusor desse tamanho aqui também, tem uma vela, é super fofa, a caixa é linda, já mostrei pra vocês outras vezes fazendo unboxing. É legal que é um valor menor, porque é de 100ml, né? Eles também têm um pote maior de 250, e esse daqui de 100ml. Bom, também vai estar dando 20% de desconto nesse kit aqui, viu? De 100ml, e é super incrível pra manter em casa, manter a casa bem cheirosa. Uma coisa que já me perguntaram é se os bichinhos não estranham o cheiro. E não, nenhum deles teve nenhum tipo de alergia, nem nada do tipo. São linhas pensadas e são linhas muito bem cuidadas também. Eu adoro que eles fazem os produtos de uma forma que realmente garanta que vai ter qualidade. E eles, inclusive, estudam os cheiros, né, os aromas,
pra eles, inclusive, terem efeitos. O Luna, por exemplo, que traz uma sensação de conforto, alguns outros que já trazem uma sensação de limpeza, é incrível. Comeu aquele prato de comida, qual é que ela tá comendo agora? A gente saiu pra tomar um açaí, todo mundo. Minha mãe açaí. Pai açaí. Da noite agora. E a Carol tava doida pra ir num lugar. É, muito tadinha, tava muito animada. Aí vai todo mundo. A gente vai. Eu, meu, o Lu, meus pais. E é isso. Aí eu coloquei um lookzinho. Eu coloquei minha bomber, porque eu realmente tava. É, com frio, mas coloquei também um top, uma calça preta. Bem animada. A gente vai comer um pouquinho e depois a gente volta pra casa. Hoje a gente passou o dia todo na casa dos meus pais, então hoje tá sendo um dia com eles, assim mesmo. A gente vai passar o dia lá. Então, tamo indo. Faxina, então eu tô limpando aqui o banheiro. Hoje a gente realmente decidiu fazer uma limpeza bem assim profunda na casa, então eu tirei tudo daqui, já lavei o box por dentro, deixa eu mostrar pra vocês. Eu tirei todas as coisas que estavam aqui, lavei aqui tudo, coloquei só as buchinhas ali e deixei tudo aqui dentro, as coisas que eu tirei do banheiro, tem muita coisa, e aí eu vou organizar a pia. O gaveteiro ali eu também quero organizar. Coloquei todos os meus produtos de skincare aqui. Tem vários desses produtos que eu não uso todos os dias, como por exemplo o protetor solar corporal. Apesar que era bom, né? Vou começar até começar a usar. É, mas esse daqui eu não uso todo dia. Tem alguns outros também que eu não uso todos os dias. Então eu vou começar a deixar eles separados no gaveteiro. E aqui em cima eu realmente só vou colocar skincare de uso facial e corporal do dia a dia mesmo. Não tem sensação melhor. Eu coloquei então todos os produtos de skincare que eu uso mais no dia a dia aqui. Voltei a deixar esse gaveteiro aqui pra colocar algumas coisas. Então eu organizei a minha maquiagem do dia a dia aqui. Realmente eu tenho pouquíssima maquiagem, mas eu fico muito feliz com isso, porque eu uso muitos produtos que eu tenho mesmo. Aí eu organizei a maquiagem aqui. Aqui ficaram produtos de cabelo. Aqui tem uma baguncinha, mas tá algodão ali, absorventes. Aqui eu preciso organizar, que eu quero comprar um potinho pra pôr os cotonetes. E aqui vai ficar só produto de cabelo. E nessa última aqui ficaram vários produtos aleatórios, tipo produtos que eu uso quando eu vou pra piscina, sol, pra praia ainda. Mas agora que vai entrar o inverno, não tem necessidade de deixar ali. E esses que eu uso em dias de spa day. Coloquei toalhas limpinhas, novas. Coloquei o kit, esse daqui eu ganhei dos tios do Lu. Organizei aqui também, tá tudo limpinho. Agora eu vou descansar um pouco e almoçar.